barriga tá cansada, viu? Nossa, mano, o futebol arregaçou comigo. Deu outra marca de pneu, mano? É? Meio do mato? Caralho. Se pá, né?
essa viada, tá molhado. Mas vamos indo. Será? Então vamos acreditar nisso, né, rapazes? Vamos.
pica-pauzão, parça. Perninha tá pesada? Bora. Chegamos. Vamos ver se hoje vai estar cheio de aranha ou não. Queria que tivesse virado pra frente agora pra vocês verem, família. Como que é a câmera aqui? Deixa eu ver. É, tem alguma opção ali, mano. Porque eu lembro que a Thaís também teve essa dúvida no começo, mano. Aí eles mostraram. Família, não sei como que vira a câmera. Vambora, é isso. Vambora. Ficar parado aqui vai chamar bicho pra caralho. Calica. Ih, caralho. Quer subir aquele morrão lá ou não? Aqui já, né? É ali, ali embaixo ali. Ah, vai? Tá na chuva. Tá porra. Ai, carica. Travado, família. Acabei de perceber. Ó, ó. Ai. Eita porra. Você deu pra ver que o bagulho tá louco ou não? Caralho, passei no meio de duas árvores ali que eu falava pra você. Eu achei que ia ficar, velho. Direita, né? Pra chegar naquele morrão da saída direita? Direita? Ah, não lembro, mano. Tô ouvindo a serra elétrica, hein? Massaca? Massaca. Bora, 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 bora. Juízo, juízo. Pai de Pietra. Daqui a pouco ela tá aqui comigo, filho. Na mochilinha. Vocês acham que não? Já que ela tá aqui comigo, na mochilinha. Ou no guidão. É isso mesmo, Léo. Bora, vermelho. Começamos com a trilha vermelha, a trilha azul e a preta. A preta é a mais embaçada de todas. Azul. É mediana.
preto. Chegamos. Chegamos. Agora é só subir um morrinho marvado. Marcha. Marcha boa. Vai esticar mais a perna, mano. Muito estranho tá pedalando e descer da bike. Pietra vai ser parceira da Dora. Aventureira. Vamos. Agora foi. Subi demais essa letra. Nossa! Que morrinho, tropa. Bora. Vocês estão se cansando só de ver pedalar, é? Foda, família. Nossa, puxado. Ainda tem que voltar pra casa. Esse percurso todo vai dar uns 20 km de total, velho. Gostoso. Você é louco. Nossa, comecei a assistir um filme muito foda ontem com a Thaís, mas não lembro qual que era o filme. Agora é marcha. Agora é marcha, família, marcha.
fizemos. Falei que o pé tava frio na hora ainda. Mas nós fizemos o menor percurso. Ah, mas achei. É. Tá melhor aqui. É. Fiquei aquele morrão, mano. É. Pior. Acho que vai pegar até a volta de casa, hein? Brasileiro. Thank you.
Se morrer agora é chato, mano. Nossa. Pra descer é tão fácil. Dali mu. Ai,
Atlético de Amaral. Mas há momentos recalque está no pé.
Cheguemos! Deu uma hora de rolê ou não? Fala! Juvenil. Passando o dedo pra nós também, meu chefe. Desculpa, cara. Leozinho tá sendo perseguido. Abriram uma containerzinho, tipo uma MPM dentro de um container, de um condomínio. Da hora, mano. Foi ter uma casa na árvore. Eu até plantei a árvore, mas quando ela cresceu o suficiente para fazer uma casa, eu já não. Nossa, caracolis, chegamos. Caraca.
Catiane. Que disposição. Vamos pra academia hoje? Cara, aquela academia que a gente foi é muito longe, muito longe. A gente foi mais pra treinar com a Carlinha lá, pra conhecer mesmo. E agora vamos ver o que a gente vai fazer. Eu mando meu treininho aqui em casa, ando de bike. Mas a Thaís precisa fazer alguma coisa, velho. A gente tem que ver se arruma uma academia aqui perto. Porque treinar em casa pra ela é perigoso, eu tenho medo. Tem que ter um profissional. Eita porra. Olha o tamanho do lagarto. Chegamos, família. Último morrinho agora. Morrinho de casa. Falar pra vocês. Tirei aqui. Tirei do suporte. Deixa eu guardar a bike. Ah não, vou deixar aqui mesmo. Ai. Aí, tropa. Já era. Agora vamos terminar aqueles conteúdos pro canal. Que a gente já tem umas paradas gravadas. Tô em dívida com vocês. Na verdade, temos um combinado. Não passar de uma semana, né? Nossa, fui lavar minha mochilinha de água. Botei detergente. Nossa, tá com gosto de detergente mesmo. Barrotar uma bolha. Dá uma geralzona, mano. Dá uma geralzona nas duas, deixar as duas. Só cuidado com o suporte que eu coloquei aqui, mano. Pra não sair e não perder esse tanto de fita. Escovar com bucho, pneu, com essa lama do pneu. Não foi? Já é. Já é, Nilson. Agora é isso, tropinha. Vou lá tomar um banho. Não vou entrar na piscina não, porque tá muito. Ó, cabelo. Tá muito frio. Agora eu vou tomar um banhão e olha ela aí, tá indo pro hospital? Tem que ir lá. Aí ó, entrou na piscina ontem, ó. Fui. Gripou a noite inteira. Passei, foi mal. Vocês não querem almoçar hoje fora? Na hora que vocês voltarem? Eu vou até comer na geladeira. Ah, é? Deixa pra amanhã, porque tá bom, né? Ah, demorou. Aí tem que comer aquela comida. Tem o... Macarrão. Ah, traz camarão pra botar no bobó. Ah, com o mandu. Vai descendo aí. Tá. Aí bota. Aí dá pra comer de noite, bobó. Qualquer coisa eu pego também quando vocês voltarem, melhor. Com um macarrão, meio dia. Até aquele macarrão comeu hoje? Não. Nem comeu, não foi? Mas não tava com fome. Nossa, tava... Eu também não comi não, tava muito cheia. É. Negócio de churrasco enche. Bastante carne, né? Fica digerindo o dia inteiro. Diz que fica 3 dias na barriga da gente. Isso é louco. Muita proteína, né? Junta, sim. Diferente. Nossa. Deu uma horinha, saí de casa, era, acho que era 10h30. 11h40 agora. Cabelo top nada, velho. Cabelo tá zoado.
crescendo. Isso aí nós vamos levar pra arrumar lá, que furou o pneu. Uhum. A gente ia levar hoje, mas não deu pra levar a roda, não. E muito trabalho. Isso aí é crossinho, BMX. Uhum. De fazer manobra. Uhum. Não é de criança, não. Pensei. É o que vai lavar a bike. Nossa, olha a perna como tá pesada. Calica. Deixa eu ver se eu peço muita gente. Poxa, cadê ela? Amor, aqui, traz um camarãozinho pra jogar naquele... Camarão? No bobó, que sobrou. Ou eu pego, enquanto vocês voltarem também. Ah, isso é legal. Falei pra sua mãe pra gente almoçar fora hoje, porque vocês estão saindo, mas ela falou que tem bastante comida aí. Nossa, cheio de comida. Então demorou. Vou esperar vocês, então. Pra almoçar? Pode esquecer, filho. É? Isso tem uma hora. Vou agilizar qualquer coisa ali, então. Pode, pô. Tem um macarrão, só esquentar. É, demorou, fechou. Bota no micro-ondas, viu? Demorou. Você comeu alguma coisa? Eu vou comer café. Na volta é almoço. Cadê o Vanilla? Tá pra rua? Não sei. Vou tomar um banho, mas vou botar alguma coisa na barriga. Tô com fome. Segunda vai arregaçar você pra me dar um... Não, tá lavando. Tá dando a geral. Revisão. Ah, aqui, ó. Vem cá, cara. Onde você tava, hein? Ah... O que foi, velho? Você tá assustado? Você tava caçando? Vai com Deus, amor. Qualquer coisa, dá um grito. Onde você tava, hein? Onde você tava, hein? Sem vergonha, ó. Que difícil. Ai, Vanilla, que isso, velho? Que as coisas que grudam nele? Nem sei o que é isso. Não, tá estando no hospital só pra levar a Dona Sueli. A Dona Sueli passou mal de noite. Que ela entrou na piscina e tal, deu um ataquezinho. Acho que foi de asma. É só pá. Ai, nossa, as perninhas pegaram, velho. Deixa eu te falar, viu? Não, não tem outra conta aqui não, família. Só essa conta só. Beijo, Fê. Elisete. Não, vai ficar tudo... Ela já tá melhor já, mas é bom ir no pra ver, né? Alô? Oi! Vou ver essa internet aqui pra mim. Nem o Wi-Fi tá pegando aí? Não, velho. Oxa. Precisando baixar o Waze. Baixar o Waze? Você deletou o Waze? Não, porque tava ruim, tava abrindo, eu fui lá e apaguei. Deixa eu ver. Pra seguir. Essa internet não tá funcionando? Amanhã é 12, é? Então é amanhã a minha ultrassom. Eu tô achando que é... Tô pensando que é... Sabe que dia? Bora no call, hein? O que você acha? Bora. Queria fazer um fotão pro meu feed hoje, precisando. Olha o estilo. Só assim pra me arrumar.
Gabriel, não acredito, cara. Poxa, eu tô live aqui. Puta que pariu, velho. A gente não pode ter uma conversa íntima. Que ele tá nessa briga o tempo todo, velho. Ai, gente, chata, velho. Não acredito. Quero um fotão pro meu filho. Eu tô muito puta com ele, gente. Eu tava conversando, né? Porque eu precisava de uma fotona no meu feed hoje. Bem bonita. Vou fazer até o cabelo. O menino tava na briga, velho. Nem vai me falar nada. E vocês gostam, né? Dessa fofoca que a gente solta aqui sem querer. Adora. É. Adore. Bom dia. Okay. Adore. Adore. Deixa eu rotear a internet aqui rapidão. Fica aí, fica aí. Aí você foi. Vê, viu? É, quero ver se ela solta uma a data do próximo single. É. Ó, agora foi, Muzão. Não, eu soltei sem querer, né? Que é amanhã o exame, não é segunda. É dia 12. Dia 12 é amanhã. Eu pensava que dia 12 era segunda. Eu vou comprar o remédio pra Ju, que a médica dobrou a dose. Vou comprar agora na farmácia, que eu não tô aguentando. Eu vou comprar logo. Aqui, amor, foi. Foi. Baixou? Permite. Olha como fica. É porque agora ele vai ter que fazer uma... Porra, tomar no... Rapidão, aí, ó, aí. Porra, tomar no cu. Ai, meu Deus, é... Nossa, olha... eu li Sofia Marins agora, eu falei, ué. Parente. Todo mundo chama de Gabriel Martins mesmo. Deixa eu ver se vai agora. Aí, agora vai. Ó, oh, tá em inglês. Pode tirar esse negócio em inglês. Mas por quê? Eu não quero inglês, não. Não foi eu que pus, não, filha. Você que tava baixando. Você que baixou. Oxe, eu só coloquei aqui a internet pro seu. Vai dar certo, não. Eu, hein. Olha como fica, velho. Não, aí, ó, pesquisou. Foi, aí, ó. Esse aqui, não é? Isso. Ah, onde que eu vou colocar esse inglês? Pode ser, como é que não eu tiro tá em inglês, não. Tá onde assim, tá? Olha aqui, ó. É difícil. Residência. Não, isso aqui é o nome do negócio, lógico, é. Lógico que não, amor, você tá em inglês. O nome do edifício é em inglês, cara. Aí, ó, esse KM, aqui, né? Ó, quando tá em inglês aparece Pinheiros. Milha. É isso aí mesmo. Aí, ó, year. Não sei por que apareceu aquela hora em inglês. Sei lá. Foi só aquela hora, deixa eu ver. Tá aí por dentro? Normal, né? Aí, tá suave. Chegada de... Meia horinha. Já era. Tchau. Fechou? Eu vou comer então, tá? Pode comer, ó. O macarrão tá lá no... Bota no prato e esquenta, melhor. Vocês vão conseguir esquentar em tudo, vai dar mó pior. Não, tô ligado. Esquentar no micro-ondas mesmo. Tchau. Fechou? Tchau, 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 amor. Juiz aí. Beijo. Vai com Deus. Beijo. Bora, né? Deus é. Que foi, filho? Ai, meu Deus. Vem cá. Vem cá, carinha. Ah, meu Deus. Você não aguentou, é? Você veio, cara. Você veio, velho. Você veio, hein? Você é durão, né? Você é durão quando você quer, né? Olha lá, ele veio, deu um salve e deitou longe. Esse é o Vanilla, gente. Oh, meu Deus. Que coisa linda, meu Deus. Que menino lindo, velho. Ah, meu Deus. Oh, meu Deus. Lindão. Olha pra ele, ainda vejo o nenenzinho que ele era, velho, quando ele chegou aqui. Eu olho pra ele e ainda, putz, dá mó, tipo, sei lá, ele não para de crescer, velho. Era tão fofinho. O Macalo deve estar embaixo de algum sofá, hein? Falei? Oi, mãe. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Vem cá, vem. Vem cá, mamãe, vem. Ele vira, gente. Ele vira de ponta cabeça, mas ele não vem, velho. É o calor. Mereço esses caras, velho. Ai, nossa, eu tô com muita dor no corpo, cara. Puta, moeu eu. Pra quem tá chegando agora, acabei de chegar de uns 20, 25 km.
de bike. E família, a bateria segurou nós mais de uma hora. Coisa linda. Agora eu vou lá tomar um banhão lá pra almoçar. Agora eu vou tomar um banhão lá pra almoçar, Maczinho. E aí tem uma reuniãozinha agora, velho. Porque atrasou. Mas eu tive que botar depois do almoço. Eu ia fazer de manhã, não deu tempo. E aí vou pra ela agora, vou almoçar. Reuniãozinha. Gravar hoje ainda pro canal, a gente vai jantar hoje. Hoje vai ser um dia da hora, vamos sair e tal. Se a gente grava esse dia inteiro pra vocês, se a gente vai respondendo aquelas perguntas, vou separar aquelas perguntas do Twitter já pra ir fazendo durante o dia e respondendo durante o dia. E a gente vai ter esse conteúdo aí amanhã de manhã. Pode ir pá. É nóis, família. Amo vocês. Vamos que vamos. Beijos, beijos, beijos.